Oi, turminha! Aqui agora com a aula de natureza. Hoje ainda é quarta-feira, dia 21/5/2020. Nós vamos continuar a falar sobre os animais. E hoje a gente vai falar sobre algumas características dos animais, certo? Os animais, eles fazem parte de uma classificação. Então, eles podem ser vertebrados. O que é um animal vertebrado? O animal vertebrado é o animal que tem uma vértebra. Por exemplo, é o animal que tem osso. Muito simples. Animais que têm ossos são chamados de animais vertebrados. E os animaizinhos que não têm ossos são chamados de invertebrados. Um exemplo de um animal vertebrado, professora. Vou dizer para vocês. Pronto. O cachorrinho. O cachorrinho tem osso? Sim. Então ele é vertebrado. Isso. Um exemplo agora de um animal invertebrado. Invertebrado quer dizer que ele não tem osso. Vamos pensar. Já sei. Uma abelha. Ela não tem osso. Isso! E aí, os animais também podem ser mamíferos. Mamíferos são os animais que mamam. O nome já está dizendo. Mamam, se alimentam de leite. E nós temos também animais que se alimentam de carne, que são chamados de carnívoros, e de vegetais, que são chamados de herbívoros. Isso vocês vão aprender lá na frente, tá bom? Então, algumas características dos animais. Olha só, os animais, eles possuem algumas características diferentes uma das outras. Por exemplo, existe animal que nada. Me dê um exemplo aí. Vocês podem me dizer um animalzinho que nada? Peixinho. Peixinho, ele nada. É uma característica do peixe. Um animal que anda, normal. Vamos dizer um animal que anda? Um gatinho, né? Tem outros também, mas a tia está dizendo um exemplo de cada um. Vamos lá, um animal que pula. Vocês já viram um animal pulando? A tia tem um exemplo bem do nosso convívio, que de vez em quando a gente encontra por aí, principalmente quando está em épocas de chuva. Sabe quem é? O sapinho! Ele é um animalzinho que pula. E outro por exemplo, os animais que rastejam. Rasteja, que andam rastejando no chão. Pense aí no animal que rasteja no chão. Isso, a cobra, gente. A cobra, ela rasteja. E aí, outra característica de animais. Animais que voam. Diga aí um animal que voa. Passarinho, borboleta, isso! Nós temos várias características de animais, né? Aí nós temos também o habitat, onde é que ele vive. Tem animais que é aquático, porque vivem na água. Tem animais que são terrestres, porque vivem na terra. E tem animais que são aéreos, porque eles voam, eles vivem no ar. Ok? Então, a tia está só passando assim, algumas características mais simples, por exemplo, também quanto à quantidade de patas que existe em cada animal. Por exemplo, uma galinha tem quantas patinhas? Lembram? 2 patinhas, né? Assim como o patinho também. O passarinho. Deixa eu ver. Um animal que tem 4 patas. Podemos lembrar de qual?
O cachorro, muito bem. O cachorro tem 4 patinhas. Isso. E aí, dentre esses, tem muitas outras características que a gente pode estar falando sobre a alimentação deles, também o que eles fornecem para nós, né, para os humanos, não é isso? Então, tem muitas características que a gente pode estar abordando dos animais. E hoje nós vamos fazer uma atividade que está no livro PH, caderno 2, aquele da capinha verde. Podem localizar aí, por favor, a página 112. 112. Nessa página, nós temos 2 atividades, certo? Olha só. Um lado da atividade é relacionado ao assunto que a gente está estudando sobre os animais. Então, o que é que está pedindo? Para você ligar os pontinhos, certo? E descobrir que animal é esse que está tomando banho. Depois que você ligar os pontinhos, que você descobrir, você pode, ó, pintar. E aqui desse outro lado, aproveitando que nós estamos na página 102, tem uma atividade para ligar os pares. Por exemplo, esse chinelo aqui, azul, onde está o par desse chinelo? Muito bem. Vocês vão fazer, sabe o que com os pares? Vocês vão ligar, passar uma linha juntando os pares, ok? A tia quer ver essa atividade realizada com muito capricho. E nós vamos ficando por aqui, tá bom? E até amanhã com a nossa próxima aula!